O projeto Informação é um programa de formação para a inclusão, promovido pelo Núcleo Distrital de Santarém da Rede Europeia Antipobreza. Ao longo de 9 meses, cerca de 15 formandas aderiram a este projeto, tendo 8 recebido agora o respectivo certificado. As formandas tiveram uma parte da formação em sala de aula e outra em estágio prático, em instituições e em empresas privadas. O objetivo desta iniciativa é estimular jovens e adultos com baixas qualificações, beneficiários do rendimento social de inserção, consideradas fundamentais para o trabalho e para as mais variadas esferas de participação social, conforme refere o coordenador do Núcleo Distrital da Rede Europeia Antipobreza. Nós fomos buscar os beneficiários do rendimento social de inserção, pessoas que estão afastadas do mercado de trabalho há anos, que perderam os hábitos de trabalho, não têm hábitos de vida social, e aquilo que nós fizemos foi um programa de 9 meses em que as pessoas tiveram a receber, em primeiro lugar, desenvolvimento de competências pessoais, para depois lhes desafiar o apetite por ter uma atividade profissional regular. Por isso nós tivemos metade do curso com formação em sala e outra metade com formação profissional em ambiente de trabalho. As formandas que chegaram ao fim, as 8 que referiu, estiveram acolhidas em diferentes instituições, diferentes empresas, umas privadas, outras da área social, e tiveram enquadradas com uma atividade que elas escolheram, e que, no final, ficaram com uma enorme vontade de continuar. Júlia Bento foi uma das formandas que teve bom aproveitamento. A jovem quer voltar a estudar, pois acredita que, com o certificado que recebeu, poderá ser mais fácil encontrar emprego, sobretudo na área que pretende. Por enquanto, quero acabar o emprego e exerção mais, que estou inscrita, já comecei no dia 22 deste mês, quero acabar, porque é 12 meses. No fim, então, vou pensar em tirar, porque eu quero tirar o 9º ano, que é para depois tirar o 12º e então ir para a área que eu gosto. E com este certificado já é muito mais fácil de eu conseguir depois, então, arranjar trabalho nesta área. A sessão de encerramento do projeto decorreu no Salão Nobre do Governo Civil de Santarém. A Rede Europeia Antipobreza é uma entidade sem fins lucrativos, reconhecida como Associação de Solidariedade Social de âmbito nacional, tendo sido constituída notoriamente a 17 de dezembro de 1991.